sonho em frente, manipulei os olhos de outra geração. Terá que saber de que ser a evolução. Pois é, não é? Olhos abertos a ver a situação e retomar e reclamar um pouco de atenção. O que de mais humano há na nossa condição? Menos seguir a economia, mais educação. Pois é, não é? Vai trazer, a gente quer que o mundo saiba para se viver. Vamos fazer, fazer acontecer. Pois é, não é? Pois é, oh yeah. A gente vê, está a ver, passar o filme. O forte tem a força, sem a força da razão. Chegou a hora, está na hora da demonstração. Fica o irar à teoria da evolução. Pois é, não é? Pois é. Pois é, oh yeah. Pois é.